Tini, olá galera do Território Tupiniquim, a gente aqui da Sandá Brasil já tá morrendo de saudade aí dessa turma aí, né, que faz a diferença na divulgação da arte marcial dentro do estado. Aqui tá nosso pupilo Gustavo. Gente, hoje vai apresentar uma queda com membros superiores. Ela pode estar trabalhando com crinche, com entrada de cruzado, é uma queda muito bacana, com entrada de quadril. Uma técnica, se vocês quiserem vir aprender aí, a Sandá Brasil vai estar aberta, hein, moçada? Se liga aí na queda. Bem tranquilo, ó. O parceiro deu gelo. Dê essa esquivada aqui. A hora que entrou o cruzado, bloqueio por cima. Vem fazendo esse laço aqui no braço, a perna que está atrás. Faz esse giro entrando por debaixo do braço dele. Trabalho do quadril e sobe. Aí galera, espero que todos vocês tenham gostado aí da técnica demonstrada hoje aí nos vídeos. Se quiser conhecer essa Sandá Brasil, Avenida Paraná, 577, terceiro andar, no centro de BH, bem no coração de Belo Horizonte. Espero que todos vocês sigam aí o Território Tupiniquim, o maior portal de lutas do estado de Minas Gerais. Tininho.